ainda tem trabalho, né? Ainda dá um exercício ali pra ela que permite ela. Confira alguma coisa. Gostei da pergunta, sutil. Você vai tomar outro brinco? Pergunta pra pessoa que tá na escrita. Ela só. Ele olhou assim. Só olha o meio copo vazio. Cava o buraco. Pra começar. Pra começar, o cara de bom trabalho. Não, cara,